Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vim trazer uma receitinha para vocês. Nós fizemos aí o pato em gel utilizando maisena e soda, certo? Usando esse bloquinho sanitário aqui. Ficou perfeito. Do tempo que eu fiz, gente, já tem mais de 15 dias. Mas o tempo que saiu o vídeo para vocês, eu acho que deve ter uma semana, porque fica tudo programado. Vou até mostrar a vocês e tá aqui perfeito ainda, ó. Olha aqui, não separa, ó, pato em gel com maisena, o pH ficou 10, né? Eu botei aqui. Deixa eu mostrar pra vocês melhor. Olha aí, tá vendo? Ó, tá perfeitinho. Ó. Você vê que eu fiz o teste pra vocês. Usei lá em casa e tá maravilhoso. Eu fiz mais, mas esse aqui que eu gravei, eu deixo guardado pra tá sempre mostrando a vocês, tá? Então, hoje, pra quem não mexe com soda, gente, hoje eu vou tá trazendo uma receita bem legal, tá? Você pode fazer esse pato em gel sem utilizar soda. Tem muita gente que não usa, não lidar com a soda, tem alergia. Então, vamos usar um produto de mercado, igual fizemos aí a base, né? Multiuso, tá? Ó, vamos usar uma pasta dessa aqui de mercado, essa pasta de lava-louça, tá? Ela é baratinha, gente. Eu essa Cocovado aqui foi 500 gramas, ela foi R$ 2,95, tá? Então, vou usar ela. Ela é bem dura, ó. Olha aqui. Vamos fazer do mesmo jeito que fizemos, ó. Que nós fizemos as bases, tá? Então, aqui na vasilha, eu vou colocar. Primeiramente, eu vou dissolver aqui nesse 2 litros de água, 100 ml de álcool, tá? Ó, vou usar 100 ml de álcool 70 nessa água. É 2 litros de água que tem aqui, tá, gente? Ó. Vou mexer bem. Eu tenho no fogo ali 2 litros de água fervendo. Esse aqui deixa aqui reservado aqui, tá? Ó. Deixa ele quietinho reservado aqui. Agora vamos trabalhar isso aqui. Aqui eu tenho 2 litros de água fervendo. Vou pegar essa pasta, vou colocar ela aqui. Aqui, ó, como eu cortei, aí ficou aberto e ficou guardado. Como tempo, ficou muito tempo, né? Como eu falei pra vocês, faz tempo que eu tinha gravado isso, ó. Vou tentar retirar aqui. Esse papel aqui, eu vou botar água quente ali e vou aproveitar, tá? Ó. Aí ficou assim, desse jeito. Porque ficou aberto e eu esqueci ela aqui debaixo da pia, no armarinho aqui. Não devia ter feito isso, mas eu esqueci. Aí ela ficou começando a dissolver, mas não tem problema não. Vou botar água quente ali, ó. Ó, pra aproveitar, né? No plásticozinho que vem nela e aqui também, ó. Aí vou colocar esses 2 litros de água fervendo aqui de vez, tá? E vou botar mais 2 litros pra ferver. Aqui, ó, vou dar uma mexidinha aqui pra ver se dissolveu. Aí eu passo na peneirinha, ó. Já vai dissolvendo até o resíduo da pasta que ficou aqui dentro também, né? Vamos aproveitar tudo, gente, ó. Olha lá como já tá saindo, ó, tá vendo? É porque aconteceu esse acidente de ter derretido. Agora aqui, enquanto os outros 2 litros de água fica no fogo ali pra ferver, nós vamos dissolver esse aqui, tá? Mas eu vou pegar aqui dali e vou peneirar agora. Ó, vou pegar esses aqui, que nós aproveitamos aqui agora, e vou peneirar e colocar aqui dentro, ó. Tá vendo? Até se você botar na água fria aqui, você aproveita alguma coisa ainda. Ó. Mas já aproveitou tudo já. Bom, já botei 2 litros de água para ferver novamente, tá? E agora vamos mexer isso aqui para dissolver, tá? Ó. E também, gente, eu vou usar também uma calda de açúcar que eu fiz, tá? Ó, ela tá aqui. 200 gramas de açúcar em 200 ml de água. Vocês percebem que ela tá amarela, ó. Tá vendo? Tá bem amarela. Eu vou colocar aqui 100 ml de cloro, tá? Pra clarear bem essa calda de açúcar. Igual eu fiz com a base. Ó. 100 ml de cloro, tá? E vou mexer. Agora ficou transparente, ó. Igual água. Pode ser água sanitária também. Olha aí. Ó, ficou toda clarinha. Tá dando pra ver até o fundo, tá vendo? Olha só. E vamos reservar ela aqui, tá? Agora vamos voltar aqui a dissolver isso aqui. Bora lá.
pegar agora a bacia. Você pode dissolver tudo se quiser, tá? Ficou esse pedacinho, mas não sei, não interfere nada, não. Vou colocar aqui dentro. Isso aqui, você vai... Eu vou utilizar, botar água fria, tá? Não vou jogar fora, não. Agora aqui a gente vai mexer bem. Ó. E aqui já vou botar mais 2 litros de água fervendo aqui. Fervendo mesmo, tá, gente? Aí eu vou aproveitar, vou lavar a bacia ali, tá? Vou até conferir se não ficou nada aqui dentro. Algum pedacinho, que aí eu acabo de dissolver aqui na próxima. Ó, aqui, ficou um pedacinho. Essa parte é enjoadinha pra dissolver, por isso que é bom levar direto ao fogo. Aqui. Mais outro pedaço. Vou até conferir ver se não tem mais. Acho que agora não tem mais, não. Ah, tem mais um aqui, ó. Deixa eu só achar ela. São 3 pedacinhos que ficou. Por isso que é bom levar ao fogo. Eu não levei ao fogo porque... Por conta desse broco aqui, senão ia manchar meu canecão todinho. Ele é de alumínio. Deixa eu achar outro pedaço que tá aqui. Eu sei que tem outro por aqui. E tava aqui agora, gente, esse outro pedaço. Achei, não falei? São 3 pedaços. Aí aqui eu já posso colocar a minha calda de açúcar, tá? Que eu coloquei o cloro. E vamos mexer bem. Vou só pegar minha água fervendo aqui. Ó, aqui tá tudo dissolvido. Ó, e ainda tá quentinho ainda. Bom, aqui tá os 2 litros de água fervendo. Vou colocar aqui pra acabar de dissolver isso aqui. Vou colocar só a metade só. Pra acabar de dissolver essa pedrinha aqui, ó. Essas 3 pedrinhas, tá? Prontinho, gente, aí, ó. Agora dissolveu tudinho, tá vendo? Aí eu vou despejar aqui dentro, ó. Aqui. Vou lavar a bacia novamente aqui, se tiver algum resíduo. Ó, o restante da água, tá? E vou colocar aqui dentro. E agora vamos mexer bem isso daqui. Ó. Minha bacia tá quase cheia, mas amanhã vai caber 500 ml de detergente que eu quero colocar, tá? Então isso aqui é uma opção para quem não mexe com soda, gente, tá? Vai ficar muito bom. Aqui isso aqui você pode fazer um pinho gel também. Pode fazer um Ajax, pode fazer um multiuso. Então tem várias opções pra você tá fazendo com essa pasta, tá? No lugar de tá utilizando soda, óleo, tá? Essas coisas assim. Isso aqui é pra quem não mexe com soda, tá? Vou dar uma boa mexidinha aqui. Vou mexer aqui por 2 minutinhos, bora lá. Prontinho, gente, já mexi por 2 minutos, tá? Agora eu vou deixar ela descansando aqui, tá? Vou deixar quietinho que amanhã eu volto com vocês pra ver como é que vai tá, tá? Então, até amanhã. Bom, pessoal, voltei no dia seguinte pra gente ver como foi o nosso pato em gel, né? Que foi feito com a pasta. A gente não utilizou soda, né? Vou medir o pH dele primeiro como que tá. Tem um pedacinho de fita aqui. Vamos ver. Ó, a pegada aí tá bom, gente. Tá no 10, tá? Ó. Pra mim, eu acho que tá no 10. No 10 não, no 9. Deixa eu ver aqui. Aqui, gente, ó. Ele tá entre o 9 e o 10, tá? Então, tá perfeito. Tá perfeito.
Aqui, gente, eu vou colocar 500 ml de detergente marinho, tá? Esse aqui é o mesmo que faço, mas é o mesmo de mercado, tá? Ou pode ser desinfetante, tá bom? Ou pode ser de outra cor também, que eu coloquei aqui porque ele é marinho também, né? E vai ajudar também a manter o perfume, né? E a limpeza também. Já colocamos bastante coisa aqui, né? Aqui agora, gente, eu vou, depois mexer bem, eu vou colocar sal para engrossar isso aqui. Você pode escolher, ou você usa sal ou você usa bicarbonato, tá? Eu vou colocar sal, que se eu usar o bicarbonato aqui, vai baixar muito o pH dele. Aí vai ficar neutro e não vai ter a ação de limpeza como a gente quer, né? Aqui eu tenho um sal. Essa pazinha aqui é uma colherzinha de sopa, tá? Vou colocar uma primeiro e vou mexer bem. Vou ter que colocar uma e mexer, tá? Ó, ainda não engrossou. Vamos colocar mais uma. Vai colocando assim, aos poucos, colher em colher, até você ver, tá? Se já tá engrossando, tá bom? Ó, tá começando a engrossar. Começando. Ó. Vou botar mais uma colher. Só o meu também tá bem molhadinho, ó. Mais uma colher de sopa cheia, tá, gente? Vou mexer. Vou pegar aqui mais uma colher. Pronto. Agora vou mexer bem de novo. Olha, tá começando a dar ponto, ó. Olha isso. Ok, mais 4 colheres, né? Colocamos, né? Eu acho que já é o suficiente. Ó, começando a engrossar. Olha isso. Olha só que maravilha já tá, ó. Ó, tá vendo? Você pode botar mais uma se quiser, mas vamos mexer esse aqui primeiro. Tem que dissolver bem, que a gente tem sal no fundo aqui ainda. Dá pra sentir. Ó. Se quiser mais grossinho, é só colocar mais uma colher de sal. Ó. Olha aí, que perfeição. Essa espuma aqui é só se borrifar algo que ela some, tá? E tá cheiroso aqui, gente. Tá cheiroso. Ó. Vou colocar mais uma colherzinha só de sal. Ó, mais uma. E agora vou mexer. Acho que essa aqui já vai estar boa já. Ó, olha isso. Olha o mel que já tá. Não precisa colocar mais. Se você botar mais sal aqui, o seu pato em gel vai desandar. Olha isso aqui. Olha. Ó. Não precisa colocar mais, tá? Já tá de bom tamanho. Gente, aqui teria que colocar mais água, tá muito grosso. Olha isso, ó. Acho que eu devia ter passado só naquelas 4 colheres de sal só. Deixa eu ver se dá pra botar um pouquinho de água aqui pra diminuir isso aqui. Pera aí. Vou colocar um pouco aqui, eu sei que tá transbordando, mas vou colocar um pouquinho. Aí. Coloquei aqui 300 ml de água. Só pra ralear um pouquinho isso aqui, que tá grosso demais. Agora aqui já tem uns 7 litros aqui, tá? Mexer bem. Eu vou ter que pegar uma outra vasilha. Tá grosso demais isso. Olha isso. Vou botar uma outra vasilha aqui.
A gente tá bem grosso, tá vendo? Ó, engrossou bastante. Eu vou deixar assim mesmo, tá? Bem grossinho. Se vocês quiserem botar água, botar mais água, vocês podem tá colocando, tá? Mas pra mim, ele tá bom assim. Engrossou bem, viu? Ó. Agora eu vou pegar ali o galão. Olha, engrossou igual as bases. Vou pegar um galão 5 litros pra colocar ele. E mais duas garrafas de 2 litros. Que aqui eu sei que deu 7 litros. Duas garrafas de 1 litro, quer dizer. Ó. Olha que belezinha. Ó, tá vendo? Vou pegar o galão ali. Ó, já engarrafei. Rendeu um galão de 5 litros. E mais 4 vidrinhos desse daqui. Eu gosto de botar, gente. Se vocês tiverem aquele biquinho do pato em gel, né? Aquela vasilha, aquela garrafinha, melhor ainda, tá? Eu tinha uma aqui e sumiu. Então, vocês podem pegar essa aqui do Veja, igual eu fiz o outro e vocês viram que eu fui lá no vaso sanitário do meu banheiro. E com esse biquinho aqui, ó, você vai colocando assim, tá? No vaso. Então, eu prefiro colocar nessas vasilhas de multiuso, né? De Veja, que fica muito melhor. É só você botar aqui, ó, identificar o nome aqui. Colocar aqui é pato em gel, tá? Pra pessoa que for mexer no banheiro ou você mesmo saber o que que é. Aqui é o que sobrou aqui, ó, na vasilha, ó. Eu vou colocar aqui um pouco de água. Vou tentar fazer um teste, tá? Ó. Olha aqui. Ficou bem grossinho. Gente, uma dica. Caso vocês façam e fique ralo, eu aprendi isso com uma amiga minha no Zap. Uma seguidora. Se caso ficar ralo de vocês desandar, vocês colocam uma tipo assim, uma colherzinha rasa, tá? Uma colher de sopa rasinha mesmo, bem pouquinho. Olha como faz espuma, gente. Olha a cor linda que tá isso aqui. Aí vocês, caso de vocês desandem e fique ralo, é como eu tava falando, vocês pegam uma colher de sopa bem rasinha, coloca aí dentro e mexe, que ele vai voltar o que era, tá? Caso vocês percam a mão aí no sal, tá bom? É só colocar um pouquinho de soda que volta ao normal. Soda líquida, 50%. Olha aí, gente. Esse aqui agora eu vou botar no banheiro aqui do chalé. Maravilha! Então, gente, aqui está o nosso pato em gel sem adição de soda. Se não precisa estar mexendo com soda para estar fazendo, tá? Rendeu 7 litros certinho. Nem um a mais, nem um a menos, tá bom? Então é isso aí, eu espero que tenham gostado, gente. Peço a vocês que curte, comente, compartilhe, tá? E faça maravilha. E outra coisa, isso aqui vocês podem fazer para vender tranquilamente, tá? Não vai separar. Ah, vou mostrar vocês as bases multiuso que eu fiz com essa pasta. Só um momentinho. Bom, vou mostrar vocês aqui agora as bases que nós fizemos. Olha aí, olha a perfeição. Ó, não separa, tá perfeitinha. Olha isso, ó. Isso aqui tava sujinho na parede. Nossa, que é mancha mesmo. Olha aí. Então, tudo que eu gravo, eu guardo. Esse aqui, gente, esse aqui já tem mais de mês, tá? Agora, esse aqui que gravamos com a pasta de pó aqui, ela ficou mais clarinha, lembra? Olha aqui, que perfeição, ó. Gente, não separa, não acontece nada. Olha aqui, ó. Que coisa linda. O galão tá sujo que tava no chão. Olha isso. Tá vendo? Perfeito, gente. Então é isso aí. Então, podem fazer. Pra quem não mexe com soda, tá? Eu vou trazer mais outras opções também. Pra você estar fazendo com essa pasta. Vários outros produtos, tá bom? Então, um beijão no coração a todos vocês. Que Deus abençoe todos nós. E até o próximo vídeo. Beijos. Tchau, tchau.